Agora, olha o jeito, meu pratinho hoje tá pequeno. E eu vou comer mais um tutano aqui, ó. Vê esse tutano. Se Maria, tá gostoso. Tá melhor do que queijo. O pia bom tá aqui, ó. Né? Olha o jeito. É? Hoje, pessoal, hoje eu fiz um vídeo com o menino aí, pessoal, que nem vocês já viram. Na rua, o menino que teve um acidente de moto. Ele tá precisando de uma ajuda aí. Aí eu botei o nome do pico dele, mas não ficou lá no vídeo, não. Eu botei nos quatro vídeos aí, o nome pra vocês dar uma força pra ele aí, dar uma ajuda pra ele aí. Aí não ficou, não sei por que foi. Tirou o comentário do nome do pico dele, tirou. E tem gente aí pedindo o nome do pico dele. Tem gente no comentário aí que eu já olhei, tudo pedindo o nome do pique dele, pra ajudar ele. Meu, botei o nome do pique dele, saiu. Meu, vou tentar de novo.